Controle parado. Controle parado. Ele sobe e desce, perdendo altitude e com o controle completamente parado aqui, ó, não está parado totalmente aqui. E ele apresenta essas variações de subir e descer. Ele sobe completamente sozinho e desce perdendo altitude. De satélite e bateria ele está com apresentando praticamente uma boa quantidade. Mas ele perde um pouco da estabilidade dele. Ele tem um pouquinho de vento, mas não é tanto. Talvez isso influencia. Ele subiu praticamente vários metros, sobe e desce, perdendo altitude sem mexer. Agora está um pouco mais de vento, mais forte, uma rajada. Ele continua no mesmo lugar. Sim, eu gostaria de uma informação se ele é assim mesmo. Uma variação, agora tem uma rajada um pouco mais forte de vento. Vou descer ele agora um pouquinho mais. Descendo.
ele não tem uma estabilidade exata e ele fica rodando meio que. Desceu. Agora ele desceu sozinho, sem mexer no controle. Ele fica perdendo altitude sem mexer no controle. Ele sobe e desce, perde altitude sem completamente o controle estar parado aqui. O controle está parado e pode perceber que ele perde altitude e sobe. Ele não crava no exato. Praticamente desce sozinho. E sobe sozinho. Sem que se mexa no controle. Existe uma variação. O vento é moderado. Agora eu vou descer e pousar ele no controle. Agora vou iniciar o pouso novamente. No pousar ele acaba caindo.